2-0 Brasil. Rodrigão. Bom saque em cima do Sakai. E o Arta, bola chutada na ponta. Agora virou Fukuzawa. Não canso de elogiar o estilo do Fukuzawa, como ataca bonito, né? 1,89m, ele voa, tira para paralela, tira para diagonal, ataca bem na entrada, ataca bem pelo fundo. É um belo atacante, que nós vamos escutar muito falar desse japonês nas próximas Olimpíadas. Sacando Tomimatsu, ele vem de viagem. Vem aí a mais completa cobertura olímpica, 5 canais Sport TV, tudo dos Jogos de Pequim. Brasil abre muito no terceiro, 7-12, Brasil 4, Japão. Sacando o Bruno. Bola toca na fita, Fukuzawa e o Ata. Primeiro tempo, Aizawa. É ponto da seleção japonesa, você está vendo mais uma vez o ataque do Hisashi Aizawa, jogador de 1,95. É o quinto ponto do Japão. O Brasil vai se classificando para as semifinais. Amanhã as duas semifinais, bloqueio japonês. É ponto do Japão. Aizawa. Aizawa bloqueia 3,35. Que é um belo alcance para o central. Um belo alcance para um bloqueador de meio. Ele joga no Torai Arrows. Para você ter uma ideia, ele vai mais alto que o Rodrigão, que tem 2,05m, vai 3,28. Sexto ponto do Japão. 12 Brasil, 6 Japão. Faz o levantamento, Anderson tentou na potência. Contra-ataque do Japão, bola para a saída de rede para o Shimizu, ponto japonês. A Bernardinho tem conformado com a nossa recepção, que novamente falhou. O Japão vai reagindo, permanece sacando o levantador Iwata. Hoje a 1:15, mais um jogão, Sérvia e Polônia. Murilo erra na recepção. Bola para ele, na saída de rede, consertou. O detalhe é que contra um bloqueio mais alto, o Brasil não tem essa facilidade de consertar no ataque os erros de recepção, não. O Brasil falha muito na recepção, tanto no segundo set, quanto nesse momento do terceiro. Sacando Murilo. Deu uma medalha. Bonito ataque do Shimizu no corredor. A bola está em jogo. A torcida vibra. Iwata, Shimizu, ponto do Japão. Veio para cima do Anderson. Aí a medalha, pancada no peito. Grande defesa do Bruno. Sérgio botou para cima. E o Shimizu matou o ponto. O saque do Fukuzawa, que é o melhor sacador dessa fase final de liga. Deu uma aliviada. Bruno foi lá em cima. O Alê falou sobre isso. É impressionante o alcance do Samuel. Foi no último andar. Bateu por cima e muito por cima. Eles falar que ele alcança 3,42. É uma modéstia muito grande, né? Aí de vez em quando a gente vê na ficha aqui, né, Alexandre? 3,56, 3,50 em quadra, a gente não tem essa percepção. Iwata faz o levantamento. Shibata. Ponto japonês. Luiz, outra grande evolução, até o Marquinho pode falar mais sobre essa questão, é que o Samuel atacava a bola muito alta quando jogava no Brasil. E a partir do momento que ele começou a jogar na seleção brasileira, ele ataca a bola alta, mas com muita velocidade. Shibata tem 1,90m. Foi quem bateu essa bola que pegou na mão do Anderson. É a força da concepção tática dessa seleção, né? Que muitas vezes é mais forte do que a qualidade individual de cada jogador, né? A maneira da seleção jogar com essa velocidade incrível. Roda a seleção do Brasil, você ligado no Sport TV, torcendo pela seleção do Bernardinho, torcendo pelo Brasil, que se prepara para mais um ouro olímpico. Brasil em busca de mais um ouro olímpico. Vem aí 5 canais Sport TV, a mais completa cobertura olímpica. Sacando o Anderson, uma das grandes esperanças para a torcida brasileira, o vôlei masculino. Shibata, bola atacada pelo Shimizu. Ponto japonês. Bernardinho não gostou.
Porque o Schmitz está deitando e rolando na marcação. Já é a terceira bola nesse set que ele explora o bloqueio de ponta, o bloqueio da marcação, aquele pertinho da antena. 15 Brasil, 10 Japão. Schmitz sacando. Fica na rede, ponto brasileiro. Quatro pontos de bloqueio ao longo de toda a partida. Eu acho que é um número muito baixo para as pretensões do Bernardinho com um jogo tão previsível como o time japonês. Shimizu. São dois jogadores que recebem muitas bolas na seleção japonesa. Portanto, fica mais fácil você identificar que tipo de ataque vai acontecer com o time do Japão. Então não tem justificativa para um número tão baixo de pontos nesse fundamento. Hoje o M15 tem mais um jogão para você aqui no Maracanãzinho. Sérvia e Polônia. Bom saque curto, Sérgio. Rodrigão faz o levantamento, veio o Murilo, consertou mais uma vez. Erro na armação, Rodrigão entrou numa bola que estava na mão do Bruno. Perfeita interpretação, Luiz. Exatamente o que aconteceu. O Bruno estava inteiro para o levantamento. O Rodrigão tinha condições, inclusive, de abrir para puxar a primeira bola. Ele não acreditou no milagre que o Serginho fez na recepção. Rodrigão sacando. Segunda bola é prioritariamente do levantador. A não ser que ela esteja impossível dele chegar. Brasil 17, Japão 12. E como o Marco Freitas falou, as bolas são para o Fukuzawa e para o Shimizu. Sacando o Tomimatsu. 25-16, 25-23, 2 sets a 0 Brasil. Tomimatsu sacando. Bola de primeiro tempo com André Heller, ponto do Brasil. André Heller fez 5 pontos na partida contra a Rússia, 4 em ataques e 1 num bloqueio. Sacando Bruno. Liga Mundial de Vôlei aqui no Sport TV, Bruno sacando viagem, deu uma aliviada. E o Ata tentou uma segunda. Bloqueio do Murilo. A bola vem de graça para a quadra do Brasil, veio em cima do Murilo. Bruno faz o levantamento. Samuel pelo meio, atrás da linha dos três. Saltando atrás do André Heller. Lembro mais uma vez que essa jogada, quando foi criada, ela era feita basicamente com o jogador saindo da ponta e batendo atrás do atacante de meio. Era desmico. O Brasil faz isso com jogadores que vêm do fundo, pelo fundo meio. E com um efeito muito semelhante no momento da criação da jogada. Mais uma vez o Bruno sacando muito bem, Marco Freitas. É o melhor sacador do Brasil. Nosso segundo levantador é o melhor sacador, diria, em campo na partida de hoje. Não só pela maneira com que ele entrou no segundo set, mas no decorrer da partida, ele segue muito bem nesse fundamento. Sacando mais uma vez, Bruno. E o Ata tentou uma bola de primeiro tempo com Aizawa. Ponto do Brasil, 21º. Aí a vibração do André Heller. Devolvendo o bloqueio que ele levou, né? Muito atento na primeira bola, braço alto, estendido, entrada de mão com velocidade, tirando espaço do atacante japonês. O ídolo do Bruno Rezende é Michael Jordan. Sacando o Bruno para a seleção do Brasil. Forçou de novo. Entrou bem. E o Ata faz o levantamento. Bola de segurança. Bruno faz a defesa. Não volta. Bola bem atacada pelo Fukuzawa de novo. Fiz um detalhe sobre o saque do Bruninho. Ele fez um ponto de saque nessa partida. E ele tem uma boa variedade. Saca tanto forte como colocado na paralela, na diagonal. E não cometeu nenhum erro. 21 Brasil, 13 Japão. Brasil se aproximando da vitória. Bruno faz o levantamento. Murilo! Atacando pela saída de rede, ponto da seleção do Brasil. É ótima essa observação do Alexandre Oliveira em relação ao saque do Bruno, porque esse tipo de saque dele tem uma margem de erro enorme e acaba que ele corre riscos, mas ele arrisca e não quer saber não. Sakai fez a recepção e o Ata faz o levantamento. Bola atacada pelo Shimizu. Murilo! Contra-ataque do Brasil pelo meio, atrás da linha dos três. Começa a se soltar o Murilo, Marco Freitas. Desculpa, Luiz, estou atento, ainda curioso em relação ao bloqueio do Brasil, porque, como eu disse, o ataque do Japão é muito previsível. Tenho quase certeza que o Brasil marcou apenas 4 pontos ao longo de toda a partida no bloqueio. 6, Marquinhos. 6 pontos de bloqueio tem o Brasil no jogo. Bloqueio chegou agora. O ponto é japonês. E nenhum jogador do Brasil fez 2 pontos de bloqueio. O Bruno fez 1, Marcelinho 1, o André Heller 1, o André Nascimento 1. O Rodrigão e o Dante fizeram 1 também.
Todos os detalhes do Brasil jogando contra o Japão. Sempre transmissões especiais para você aqui no Sport TV. Bruno faz o levantamento. Anderson. O Anderson vem. A corrida do Anderson para a bola. Dá a impressão que o Anderson vem meio devagar para a bola. Mas esse é o estilo do oposto brasileiro. Por isso que é difícil identificar a direção do ataque. Porque no momento final que ele acelera o golpe, é mais difícil para a interpretação do bloqueador. Match point. É bola do jogo. 24-14. Vamos no clima da torcida. A torcida canta bonito. André Heller. Forçou tudo, ponto do Japão. Para o Brasil agora é botar no chão. Vamos ouvir a torcida. A bonita, é bola do jogo. Para o Brasil é só botar no chão. Bruno faz o levantamento, Rodrigão. Pegou no bloqueio e não volta. O Brasil vence o Japão.